Aí galera, nesse momento aí nós temos cinco canoas na água, não é? Tem uma outra canoa que está ali, ó, ali na espera, se precisar, grande movimentação. Eu vou falar uma coisa para vocês, eu não sou pescador, vocês sabem, eu sou jornalista, mas olha só, muito peixe, eu já vi pulando muito peixe, né? Agora não sei como é que vai ser, se o peixe vai fugir ou não, tomara que não. As seis canoas estão aqui de prontidão. Bem, muito bom dia, galera aqui do grupo, aqui Irani, Garopaba SC Notícias. Olha só, estou aqui na Praia da Vigia nesse momento. Aí tem canoa na água aqui, houve uma correria aqui, mas parece, eu acho que o peixe voltou de novo ali para as pedras, mas deu uma correria, as outras canoas já estão aqui também de olho, né? São seis canoas aqui na Praia da Vigia. Mas tá aí, por enquanto tem uma só ali que é a canoa do Feijão, a canoa Boa Esperança, né? Que já jogou o calão inclusive aqui para a areia. E a gente está de olho aqui, a qualquer momento pode acontecer. Parece que o peixe voltou de novo aí, mas tem um cardume ali na ponta da vigia. Valeu, galera. Qualquer coisa aí a gente traz de novo a informação para vocês. Valeu. Rancho do Duda, 760, tainha na rede. Já estão recolhendo, já levaram uma quantia já de tainhas. Yeah.
Fala, minha amiga Leandra. Amém, Marcelo. Obrigado, Senhor. Deus seja louvado. Uhul. Prainha da Barra da Lagoa, dia 12 de junho de 2021. Rancho do Carmo está fazendo as contagens agora das rainhas. Acabaram de sair também. Já passo o total. Aí vem! Ei, calhão de mar! Aí, Marcelo! Deus, segura! Agora que era pra ela bater, pô. Ela vai levantar de novo. Aí, ó. Ei, ó, bichão, ela quer comer, ela quer pegar o Xarelton. Aí, ó.